Vou entrar no jungle dele, tá? Alright. Tem mid na real? Você quer te fazer algo lá? Bora! Que? Que Pra mandar um foi isso? bora. Em stun na N. Quer ver o predict? Peraí, ele tem que usar a poça. Aqui, ó. Caralho, skill! Ele não morre. Esse aí faz 2 anos que não acerta, né? Mano, que skill. Ô, Nicolas, nossa, cara, você é muito bom, cara. Ah, mano, valeu, mano. Tá chinês.